Oi, gente! Hoje eu vim trazer um passo a passo pra vocês, que é a pecinha de bebê que todo mundo adora. E o legal dessa peça é que mesmo se você for iniciante na costura, você vai conseguir fazer e incrementar essa peça ao seu portfólio. Que é uma mantinha que fica com acabamento lindo em tecido aqui. E o mais legal dessa manta é que você pode fazer ela com materiais diferentes. Por exemplo, aqui eu usei um soft pra fazer a minha peça, mas você pode usar microsoft, flanela, piquê, pode usar aquele fustão também. Então assim, você pode misturar o material que você quiser pra fazer essa parte aqui interna. Eu quis fazer com o soft pra ficar mais quentinho, mas você pode fazer com o material que você tiver acesso. Isso também é bacana, porque aí você pode pensar melhor no valor que você vai vender a sua peça. Por exemplo assim, eu tenho um público que vai pagar um pouco menos por essa peça. Então você escolhe um material mais barato, mas mesmo assim a peça vai ficar com um acabamento super bonito, caprichadinho, lindo e maravilhoso, e eu tenho certeza que vai ser um sucesso aí no ateliê de vocês. E o vídeo de hoje é feito em parceria com a ADB Acessórios para Patchwork. Então, tábua de corte, tesoura, ferro de passar, as coisinhas que vocês vão ver eu usando aqui durante o nosso vídeo, são todos lá da ADB. A gente tem cupom de desconto e vai aparecer aqui na tela para vocês. Agora bora pro nosso passo a passo. Bom, pessoal, para fazer a nossa manta de hoje, você vai poder escolher o material que você quer usar para sua manta. Aqui eu tô usando um soft, e eu cortei ele na medida de 80 por 80. Eu também gosto de fazer essa manta usando flanela ou aquele tecido piquê. Vai ficar ótimo dos dois jeitos, então pro tecido principal aqui da sua peça, você pode escolher o que você achar mais adequado. E eu vou precisar das minhas tiras de tecido. Aqui, como a minha manta tem 80 por 80, você precisa somar todos os lados da sua manta. Você vai poder fazer ela do tamanho que você quiser, e para cortar as tiras, você precisa somar todos os lados. Então, como a minha tem 80 por 80, eu cortei 3,20 metros, um pouco mais, na verdade, para eu poder fazer os acabamentos. Então, eu cortei 3 tiras aqui do meu tecido, eu vou unir todos eles, e a soma total precisa dar pelo menos uns 3,30 metros ali para eu poder fazer todos os acabamentos. Ou até um pouquinho mais, se você puder deixar com folga, porque aí não vai faltar. E eu cortei essa tira com 10 centímetros de largura, mas se você quiser cortar ela maior ou menor, você pode. Vai depender do tamanho que você quer que essa borda fique aqui na parte externa da sua peça. Aqui a minha, ela vai ficar com mais ou menos 7 centímetros quando eu virar. E eu também cortei uma outra tira de acabamento que mede 3 centímetros de largura, porque eu quero fazer um detalhezinho no topo aqui desse meu tecido estampado. Eu quero colocar essa tira de tecido de outra cor. Se você não for usar essa tira aqui, você vai precisar fazer uma dobra na parte de cima aqui do seu tecido pra ficar com o acabamento já pronto. Então eu sugiro que você já leve pro ferro e faça. Como eu vou fazer com essa tira aqui de tecido, eu vou começar unindo todas elas, porque eu cortei 3 tiras aqui, então eu vou unir elas com uma costura, e depois eu vou levar pro ferro e já vou passar elas dobradinhas. E eu também vou unir as minhas tiras estampadas aqui com o tecido principal, também vou formar uma tira bem comprida. Gente, passei aqui a minha tira dobrada ao meio, e essa parte grande aqui, eu abri as costuras e também passei a ferro. Vocês vão ver que durante essa peça, a parte mais chata, assim, complexa, é a de passar a ferro. É o que requer um pouquinho mais de paciência, mas a costura em si não é tão complicada. É mais chatinha essas partes do ferro mesmo. Agora que eu já fiz toda essa parte aqui, eu vou começar a costurar essa minha tira azul aqui no meu tecido principal. Então eu vou colocar ele viradinho aqui pra cima. Essa minha tira, eu vou deixar a parte que tá dobrada virada pra baixo aqui, então essa parte que tá aberta vai junto lá com a beirada do meu tecido. Vou colocar ele aqui por cima e eu vou passar uma costura prendendo toda essa parte aqui até o final da minha faixa. E essa minha costura eu vou deixar com 0,5 centímetro de margem, que é o do meu calcador aqui, então eu vou usar ele como base. E depois que eu fizer isso, eu vou precisar levar pro ferro novamente para eu poder virar essa parte aqui pro lado do direito. Então eu vinco essa costura aqui que eu fiz, eu vou vincar ela para trás pra gente ficar com a tirinha azul aqui por cima bem certinha.
Gente, costurei aqui então essa pontinha no tecido. E agora, como eu falei, eu vou levar pro ferro e eu vou passar ele desse jeitinho aqui, ó. Tá? Então é só assentar esse pedaço. Se você quiser ir direto pra peça, pra costurar, também vai dar, tá? Mas eu acho que passando assim nas etapas fica mais fácil, porque quando a gente for fazer o acabamento, ele já vai estar bem retinho, então aí a gente não precisa se preocupar depois. Gente, então com a nossa tira pronta, agora eu vou pegar o material principal aqui da minha manta e eu vou começar a costurar o meu tecido pela beirada. Então eu estiquei ele aqui e aí eu vou fazer o seguinte, ó. A gente vai começar, eu gosto de começar sempre mais do meio aqui pra depois eu poder fazer o acabamento de uma forma mais fácil. Eu não começo do cantinho, sabe? Então, ó, vou posicionar a minha tira virada direito do tecido aqui pra parte que seria o direito da minha manta. Então eu vou deitar ele aqui na beiradinha e a gente vai começar a passar uma costura aqui no contorno todo. E essa minha costura eu vou fazer com 1 cm de margem, porque eu quero que fique um detalhezinho aqui pra esse lado quando a gente for fazer o acabamento. Porque quando a gente virar lá pra parte da frente, esse pedacinho vai ficar aparecendo aqui na minha parte das costas da manta. Se você quiser que essa tira seja maior, é só você aumentar a sua margem de costura. Como eu falei, essa largura da faixa você vai poder testar e ver qual que fica melhor aí pra sua peça. E aí, aqui é o seguinte, ó. A gente vai costurar por toda a beirada e quando chegar aqui nessa quina, eu gosto de passar uma costura na diagonal. Então eu venho costurando com 1 cm de margem até aqui. E aí quando eu for chegar na pontinha, eu viro minha agulha e faço essa diagonal aqui. Aí depois que eu fizer isso, a gente para a costura, vai lá, corta o fio, aí a gente vai jogar esse tecido lá pra cima, dessa forma, ó. Então a gente vai formar essa quina que a gente já costurou, ela vai ficar presa aqui do lado. E aí a gente vai jogar esse tecido por cima. E aí eu continuo a costura aqui da ponta, costurando com a mesma margem que eu tava costurando antes. Então aqui você mantém aquele 1 cm. Dessa forma, a gente vai fazer o cantinho mitrado aqui nas pontas da nossa manta. Por isso que eu não gosto de começar a costura da ponta. Eu sempre começo do meio, porque daí fica mais fácil de fazer essas dobras. Ai, galera, uma coisa importante. Aqui eu não vou começar a minha costura da pontinha do meu tecido, porque como eu falei, eu quero fazer um acabamento e depois eu vou embutir uma parte na outra. Então, eu vou deixar sobrando aqui, ó, essa ponta tem, sei lá, uns 8 cm de tecido lá pra fora. E aí eu vou começar a minha costura por aqui. Aqui, ó, como eu falei, eu tô sentindo que eu tô chegando perto da minha ponta, aí eu vou dar aqui a angulação pra fazer esse biquinho da minha pontinha. Onde eu risquei, acabou ficando pra fora, então ignorem essa linhazinha aqui, tá bom? Eu vou sentindo onde tá a beirada do tecido. Ó, daí eu viro aqui e costuro até a ponta. Aí agora eu vou fazer aquela dobrinha que eu disse pra vocês que eu ia fazer. E essa parte aqui, ó, da lateral, a gente tem que deixar ela meio que retinha, sabe? Pra ficar tudo bem certinho. Então, alinha com a beirada aqui do tecido e alinha essa parte aqui também pra formar esse ângulozinho aqui de 90 graus. Gente, aqui tô quase chegando ao fim do meu contorno. E aí, pra fazer o acabamento, eu gosto de fazer da seguinte forma. Aqui, eu vou dobrar esse meu tecidinho que eu deixei sobrando. E eu parei a costura um pouco antes também, tá? Então, eu fiquei com um buraco aqui no meio dos meus tecidos. E eu vou dobrar esse outro. E aí, você pode ou marcar com uma caneta, ou vincar com o ferro aqui, ou com o dedo mesmo. Você vai e
torce aqui com a unha pra ele ficar marcado. E aí a gente vai unir esses dois tecidos aqui, bem certinho, coloca um alfinete lá. E eu vou passar a costura em cima desse meu vinco. Aí a gente pode cortar todo esse excesso aqui que sobrou pra fora. E depois que eu fizer essa costura, eu abro novamente, né, o excesso da costura e termino de passar aqui a costura que une a beirada aqui do tecido. Também seguindo a mesma margem do restante. Então, gente, depois de costurar todo aqui o contorno e fazer o acabamento, a gente só precisa fazer agora o acabamento da parte da frente aqui da nossa manta. E pra isso, a gente vai virar ela aqui pra frente. E aí, é por isso que eu insisti tanto em já passar o nosso tecido no ferro e tal, porque daí na hora de fazer o acabamento aqui da frente, vai ficar muito mais fácil. Você vai deitar aqui a pontinha, ó, alisa bem certinho ali, e aí a gente vai juntar. Aqui, ó, vai passando o dedo pela beirada pra você sentir que o tecido encaixou na beirada da manta. E ele vai ficar retinho assim. Se você quiser, pode levar no ferro de novo, mas eu acho que aqui só o alfinete já resolve, não precisa fazer isso. Aqui a parte de trás, como eu falei, vai ficar com essa beiradinha, porque a gente deixou aquela margem de costura pra trás. E essa outra ponta, a gente vai deitar ela aqui por cima também, pra poder formar o canto mitrado aqui na frente. Então você vai ajeitar bem direitinho, prende tudo com alfinete, aí a gente vai formar esse canto bonitinho aqui. E eu gosto de passar uma costura aqui no canto também, mas se você não quiser passar, não precisa. E geralmente eu vou e costuro essa beiradinha de baixo aqui do meu tecido e depois passo a costura pela beiradinha colorida também, que eu gosto de reforçar essa costurinha. Agora eu vou fazer a costura aqui da pontinha, mas essa costura é opcional, você não precisa fazer se não quiser. E aí eu gosto de assentar ela bem direitinho aqui no cantinho pra ter certeza que vai ficar tudo reto, e aí eu passo a costura de cima pra baixo aqui. E assim que ficou o acabamento aqui da minha peça. E uma coisa que eu esqueci de comentar antes, mas que você também pode fazer nessa peça, é ao invés de fazer essa tira aqui com tecido, você pode usar algum aviamento, como uma cianinha, uma passamanaria, qualquer outra coisa que você queira colocar aqui. E aí você vai passar com a dobrinha aqui do tecido principal viradinho pra baixo, do mesmo jeito que a gente fez aqui com o tecido, só que aí você pode trocar por outro aviamento. Bom, pessoal, então esse aqui é o resultado da nossa peça. Eu adoro esse cantinho mitrado, eu acho que fica muito caprichado, gosto muito de fazer. E essa técnica você pode empregar para outras peças que você for fazer. Dá para fazer toalha de mesa ou lençol, essas coisas assim. Tudo que você quiser, botar um detalhezinho ali no canto da sua peça, você pode usar a mesma técnica que vai funcionar. Aí pelo lado do direito ela fica assim, ó, aqui fica aquele cantinho que eu falei. E a parte de trás ele vai ficar também com essa bordinha aqui do tecido, então eu acho que fica super bonito. As costuras aqui atrás, eu gosto de usar o fio pra colocar na bobina sempre da mesma cor aqui do meu tecido principal, porque ela fica mais discretinha. Mas você pode fazer a sua peça do jeito que você preferir. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreva aqui no canal e também já deixa um comentário e compartilha com as amigas. Tchau e até a próxima!